Bora aí, Kinho. Bem-vindos ao Binga Bunga Legendado. Ah, tava esperando. Ah, desculpa, cara. Eu estava tirando o som do jogo. Ah, você vai jogar mudo? Vou. Ah! Ai, que demais. Que demais. Bora lá, cara. Peguei o Alucard da massa. Já viu perder de Alucard? Já. Cala a boca. A última que nós jogou junto com os 4 suportes e eu dei um pentakill, velho. E aí? Então, cara, foi de Alucard mesmo? Foi de Alucard e tinha 4 suportes. Ah, é, você tinha 4 suportes, pode crer. Não, mas ah, tu joga bem com isso aí até na side. Não, na side já é muito bom, velho. Na side é interessante. Ó, a composição lá tá bem chatinha, pô. Ô, Sizer, o Borg countera isso aqui que eu tô? Sim, não, vamos se dizer. Borg é aquele tipo de herói igual dragão. Não countera nada, mas ao mesmo tempo é irritante. Countera tudo, entendi. É, porque é um tipo de herói irritante, velho. Eu vou finalizar minha rotação aí, aqui. Tá, God, eu vou precisar... Vou tirar o escudo dele, então. Eu vou precisar fazer a quarta cura. É isso. Vai. Pior que vai. Cara, eu vou fazer minha build do crítico e fé. Ah, quer dizer então que você vai passar pelos restaurantes falando bem? Mas... O cara é crítico de, de culinária. Aí tu fui longe. Tá aí, tá aí, tá aí. E a Karina também. Peguei nível 4. Eu trouxe ela pra barra da torre? Não, deu não. Eu só tenho que tomar cuidado porque eu tô muito low, bro. Aham. Eu não quero servir de jump pra ela, não. Ela tá subindo. Borg toma. Borg sem escudo. Se eu perder a katapa, ela tá aqui, ó. Se eu perder a katapa, eu perco o level. Perco 4. Ah, eu fui sem medo. Pode ir, pode ir. Ah, não. Oxi. Não, não. Não, tá bom. Vou dar uma. Se eu morrer, tu mata ele? Sim, ih, guarda. Sim. Boa, boa, galera. Boa. Ai, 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 brother, eu achava que tinha poder. Ah, esse flashzinho dele pegou de jeito. Nossa. Mas tá bom, tá bom. Cara, eu sou muito burro. Eu não contava com esse flash, viu, bicho? Eu também não. Eu não sabia nem que tinha vale no jogo, pra ser sincero. Errei e fui moleque. Eu sempre esqueço de olhar, mano. Aliás, já olha os emblemas que o seu Borg tá usando. Cara, é o conselho que eu dou pra rapaziada e sempre esqueço de botar em prática. Independente do emblema que ele estiver usando, eu vou perder minha lane. Meu jungle não ganka? Lixo. Ai, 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 ai. E aqui, aqui? Ai, meu Deus do céu. Eu tô tentando chegar aí, bro. Eu tô com ult, aliás. Ah! Borg usou o flash aqui na minha maldade. Ai, não deu. Vai, aqui, pega ele. Eu não tenho flash, bro. Se eu tivesse flash. Tá bom, tranquilo. Mas pelo menos ele vai sair da lane agora. O Franco vai pegar ele, eu confio. Se o Franco frisar... Pegou. Ah, um deus. Moleque, esse Franco jogou muito. Jogou demais. E aí, cão? Vou subir lá. Beleza, bro. Jungle lixo, não ganka. Vazou. E yeah, aqui, youtuber tóxico. Youtuber tóxico, lixo. Você confia se eu fizer a botinha de correr no Terizo, bro? Cara, o Terizo já é nerdão, velho. Você só tem a mínima obrigação. Ixi, de acertar eu morri. Pra aumentar a move speed. Eu morri. Fala isso não. Eu não morri. Eu vou fazer a botinha de defesa mágica contra ele, tá? Acredita? Acredito, cara. Nossa. Eita, que eu errei minha ult. Caraca, mano, eu sou muito ruim com isso aqui. O que vocês estão acabando com o jogo aí? Deixa pra mim também. Calma aí, amigão. Nossa, eu gostei desses emblemas nele. Mataram. Pode? Nossa, ela fica imune a ataque básico. Para. Ai, tira. Eu vou cagar. Eu morri. Eu achando que o Borg tinha ido base, ele ali no Minion recuperando... Vida. Vai descer pra Turtle? Que eu tiro o escudo dele. Pode ser, pode ser. Tá. Ó, vou sentir o Turtle. Acho. Beleza. Que não pega nenhum head, dá tempo, será?
Acho que dá tempo sim, bro. Eu tô agressivando aqui nele igual um louco só pra tirar o escudo. Uhum. Tirei. Bem que tá rolando fight no mid aí, filho. Acho que eu ainda pego ele aqui se ele der um molezinho. Cara, eu posso solar ele? Sinta-se à vontade. Solada. Não solei não. Ele vai recuperar a vida. Nossa, mano, esse Franco joga muito, velho. Pode. Ai, meu Deus, tem um besouro aqui, Ek. Ah, não. Ah, velho. não. Isso já aconteceu antes. Ah, não, mas era uma mariposa, velho. Agora é um besouro. Não, cara. Fala besouro suco 3 vezes, Side, só pra ver o que que acontece. O que que significa isso? Só fala. Ah, não, merda, ele pousou do meu... Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Isso não é um besouro, isso é uma mosca enorme, velho. Parece um cachorro. Parece um cachorro, mano. Porra, velho. Cachorro alado. Você tomou o suco, não é mesmo? Ó, a Karine do mid aí, ó. Aham. Quem é Karine? Karina. Karine não. Você falou Karine. Eu falei Karina. É que a minha dicção da hoje tá... Vale desceu. Cara, esse pode ir no red. Em casa quando acaba o veneno, velho. Acabou o veneno hoje, é. Ih, bro. Acabou o veneno, ele vai tomar suco agora. Você tomou suco. Você vai morrer? Não. Rapaz, foge muito, bro. Ó, ele vai virar em mim e tu mata. Bobinho demais ele, né? Você tentou focar o suco, não é mesmo? Que merda, velho. Não peguei uma assistência. Ai, não peguei, não. Caraca. Calma aí, deixa eu recuperar a vida. Vai lá. Trabalho todo pra nunca chegar uma assistência, tá ligado? Cara, gostei, cara. Da louca cabide de crítico. O cara virou o Jacan, tem a Karina aqui, ó. Do nada, o cara virou um Jacan. Ó o Tigreal, bobão. Bro, se eu juntar os caras, tu mata? Vem. Boa, cara, ele se separou dos caras. Pode, eu vou de base, mas tu pega aí. Vamos levar o mid lá. O Franco vai morrer, tá ligado? Caraca, maluco. Vou segurar esses meninos aqui, fé. Flash no Bangas é igual o tênis velho, né? Como assim, velho? Tá na mão, pode usar. Ah, não, vale. Sempre o vale, mano. Se bem que ele nem custou em mim, mas me assustou. Não, eu tô tomando o chat do All Juice. Toma, martelada! Não, esse aqui é diferente, esse aqui é... Martelada! Esse Franco jogou demais aqui, tá, bro? Moleque tá me dando chat, é o que eu falo? Fala, xinga a mãe dele. Fala assim. É a sua mamãe. Não. Ele vai tentar virar em mim aqui, Zepá. Toma. Uf. Qualquer coisa ele ganha uma thumb. Eu vou trocar lá com o Bruno, bro. Pode ser, meu. O Moscovinho tá... Tá macetante. É que se eu só aparecer aqui, o bot cai. Desce lá, Bruno. Oh, meu Deus. Ah, não. Relaxa. Não. Vira o pessoal. E aqui? Calma, bro. Pai tá aqui. Meu Deus. Eles tacaram tudo em mim. Até a mãe. Não tô com medo do time deles. Por que, cara? Porque o time deles puxa, ataca pro alto, puxa de novo, ataca outra vez pro alto. O controle dos caras tá absurdo, viu? Eles tinham te atacado pro alto, te puxado e te empurrado. Eu falei, tô safe. Aí eles me tacaram pro alto, me puxaram e me empurraram. Pô! Ah,
Caraca, fizeram dancinha do Tec-Tec com você? Caraca, siga em frente. Olha para o lado. Carinas Maitas. Eu vou segurar a próxima wave aqui, tá? Pra dar uma acelerada no Lorde. Se bem que o mid cai, nem preciso segurar essa wave, não, mano. Tá louco. Nossa, puxou logo o Tigreal. Bro, tô querendo puxar mid, bro. Vem cá, Minion. Passou muito Minion aqui no mid. Calma, Novara, calma. Te pega. Vou dar uma farmada. Pode, vai lá. Consegue tirar o Vale aqui do mid? Cara, tem que levar o mid. Não, tô sem flash. Puxou, puxou. Caraca, mano, tô tomando muito dano da torre, bro. Pode ir franco, viu? Ah, não, vai morrer? Não. Ai, a animação é muito lenta. Eu ia dar uma cacetada no coco dele que ia ficar vivão. Careninha foi de Bears. Corre pra mim. Pera aí, não. Cadê você? Aqui, bro. Obrigado. Ordinado. Alguinhos. A animação desse bagulho é muito lenta. Olha. Ó, apertei o botão, ó. Tei. De novo. Tei. De novo. Tei. Seria legal forçar o Tigreal a fazer alguma coisa aqui, ó. Ele tá sem flash pra voltar já. Cuidado, você já não voltou. Já voltou. Nossa, que dano do bode, velho. Tirei o escudo dele, bro. Não tirei, não. Tô sem defesa nenhuma. Meu flash volta em 25. Eu vou segurar essa wave daqui. Ei. No Lord sozinho, meu Deus do céu. Com todo mundo vivo. Corre, é que segura. Chama atenção aí. Beleza. Chama atenção do suco, mano. O suco vicia aí aqui, mano. Ele vicia muito. Eu vou ter que ultar aqui só pra recuperar a vida, bro. Mas acho que eu vou de Bias. Pode. Você quer a torre do mid ou presente surpresa? Ah, eu vou dar o passo pro próximo. Brother, eu achava que tinha poder. De alguma forma a gente... Droga, ele viu. Lorde já nasceu? Nossa, o Lorde já tá lá na... O Lorde já tá ali e nós não viu. Eu vou aproveitar que vocês estão fazendo besteira aí, vou dar uma forçada aqui. Besteira, fazendo meu blue. Não, tu tá de boa agora, o resto do time tá meio... estranho lá. É o mid. A Tigreal na back. Luta, Tigreal, luta. Eu não tô, não. Tentei, bro. Vamos lá. Branco pra puxar ele. Eu precisava de Minions aqui pra poder recuperar minha vida, bro. Minions, onde vamos sobrar a lua? Cadê banana? Não tem banana? Ai, droga. Banana, eu achava que eu tinha poder. Que de alguma banana ia nos proteger. Puta merda, eu tomei dano da torre. Bro, eu tenho um combo de ult aqui. Ui. O quanto a gente estraga eles? Tá, tirei o Vale. Ai, caramba. Esse Tigreal tá na minha marcação, velho. Tá bom. Ele usou o imune. Esse imune me quebrou, velho. A gente vai ter que dar uma frisadinha no mid. Forçar o top enquanto vocês fazem o Lorde, tá? Aham. Eu vou tentar pegar minhas Wolves e partir o Lorde. Vou começar no Blue, que aí termina no Red e Lorde. Sim. Você usa mana? Usa, né? Tá usando muito Uso. Ou não? Não. Ah, então eu vou pegar aqui porque... Tô CDR. Tá. Ai. Freeza mid, o Maguinho foi lá e puxou. Não vai. Ai, meu Deus. Pior que vai dar tudo errado aqui, bro. Nossa, eles vão brigar. Calma aí. Se ninguém morrer, tá God, porque eu já vou tirar, ó. Moscov já tá vindo aqui. Qual é o controle de wave, ó? Tá um cocôzão, mano. Como é que eu sabia que ele vinha aqui? Ah lá,
Ah, é o cérebro. É o cérebro. Vem, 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 vem. Tem, a gente pega aqui, ó. Ô, Borg, Borg, Borg e Karina, Borg e Karina. Karina tá nem mim, meu Deus do céu. Nossa, esse é Mobile Legends Bang Bang? Vale também, é, vai de base. Só pe... Tu pega, né? Vale. Obrigado. É GG, Bruno, não é não? Não, porque tem Moscov. A não ser que... Não, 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 confio, confio. Vamos, GG. Dane-se, dane-se. Vocês matam aí, né? Não. Ah, não, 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 não acredito, não. Tô, tô chegando. Ah, gostou do combo da marreta? Ah, você é o cara. Como você faz pra ser tão bom assim? Ah, assisto o Size Mobile. Que isso, assisto o Aineca. Filha da mãe! Que foi? Ele empurrou os Minions? Droga, droga, Size, corre, Size. Eu vou ter que esperar os meninos entrarem. Droga, deixa eu fazer suspense, poxa. É, Size, não deu, Size. Parece que meu suspense não foi o suficiente, Size. É que você entrou no jogo. Não, a gente não perdeu o jogo, não. Meu Deus. Mais um daqueles jogos que eu vou brincar e... Ah, não, ele não fez. Nossa. Eu fiz. Ele fez. Nossa. Só que já teve um desse essa semana. Semana retrasada também, relaxa. Igual o outro que eu achei que ele não perdia também. É, então. Eu vou forçar o imune do Moscov, tá? Uhum. Eles estão sem tanque aqui, bro. Quando eles aí imune, você me avisa, pelo amor de Deus, que é só... Eu vou forçar ele vir pra cima aqui, ó. Usou? Não, usou. God. Valeu, Requinho. Agora eu vou jogar direitinho, agora vai ser sem meme. Prometo. Quer dizer, não que eu tenha jogado errado, né? Eu fiz o que eu falei que ia fazer. Suspense. Trolei, hein? Suspense. Agora o GG. Vai ter Karina aí do teu ladinho, ó. Vem aí, ó. Comprei a poção, já era. Ah, ela fez e voltou. Ah, não, tá aí. Ai, calma, bro. Oxe, corre meu... pra mim, bro. Agora pergunta. Como você sabia? Ah, eu fiz o telecurso 2000. Ah. Mostra pra você imune. Usou e eu tô nele. God. O Borg deu o to aqui do nada, fiquei até parado. Vocês dão GG aí? Não dá. Dá sim, como não dá? Dá, tem que dar. GG. Nunca perdi de alucar na minha vida, moleque. É, eu tenho um vídeo aqui que foi derrota. Cala a boca, lixo. Cincão no pixel, não passo o link. Cala a boca, lixo. Vitorinha fácil aí com metinha, dor meta. Eu nunca pensei que ia ver esse bichinho no competitivo, mas é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Beijo no coração, até o próximo vídeo. E falou, não esquece de seguir a gente lá no Instagram, viu?